Hoje temos mais um exercício de tercinas e do shuffle. Só para lembrar, a tercina são três notas por tempo. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E o shuffle é a tercina sem a nota do meio, ou sem a segunda nota. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1. Perceba que estamos usando a pentatônica de Mi aqui na região aberta das cordas soltas, o desenho famoso. Então repara que a gente está fazendo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1. De novo. Vamos para o quarto grau. Um Lá com sétima, nessa posição aqui, que seria um pedaço desse acorde aqui. E esse Lá com sétima aqui, que seria um pedaço desse um desenho aqui. Então, de novo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Repara na palheta, que nesse caso eu estou fazendo para baixo, para cima, para baixo, para baixo, para cima, para baixo. Repito a palheta para baixo no 3 e no 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Novamente a pentatônica. Vamos para o Si, que é o 5. E eu faço o mesmo riff no 4, que é o Lá. Volta para o 1 e eu faço um turnaround. Faço um pedaço aqui do Mi com sétima, tônica, terça maior e a sétima. E deixo todas as outras cordas soltas, que seria a tônica aqui, outra tônica aqui na Mizinha e o Si, que é a quinta. Beleza? Mandem bala. Grande abraço. Espero que tenham gostado, né? Não deixe de dar seu like no vídeo, se inscreve no canal, né? Compartilha com seus amigos e se você quer o backing track, né? E os PDFs dessas aulas, tem um link na descrição, como eu falei antes, só clicar, se inscreve gratuitamente e você vai ter acesso a esse material. Grande abraço para vocês, até a próxima semana.